Olá, amigos do Manto Juventino. Estamos aqui para uma sessão de um vídeo de unboxing, onde nós abrimos as camisas que nós recebemos para o nosso acervo. E se você tem alguma camisa e queira negociar conosco, queira aumentar o nosso acervo, o acervo que foi idealizado para manter viva a história do Juventus, envie para a gente, entre em contato conosco, né? Bom, vamos abrir aqui esse pacote. Bom, foi bem fácil esse daqui. Veio de uma loja, camisas fã clube. Opa, até a nota fiscal. Uma bela camisa, né? Uma camisa Adidas, branca, como nós gostamos muito. Olha, a etiqueta está em ótimo estado. O flocado também, muito bem conservada essa camisa. Sem fios puxados. Olha, uma belíssima peça para o nosso acervo. Bom, curtam esse vídeo, nos sigam nas redes sociais e até a próxima.